Bem-vindo a mais um vídeo do canal 01TI. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre esse notebook da Dell, um Inspiron 3421. Ele é um notebook com, deixa eu mostrar aqui, com um Core i3, 4 GB de memória e 1 TB, se eu não me engano, é 1 TB de HD. Tá? Se não for 1 TB, é de 500. Se você precisar colocar mais memória, trocar o Wi-Fi por algum motivo, ou trocar o HD por um SSD, eu vou mostrar para vocês aqui, como que faz. Já aproveita e deixa seu joinha e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Vou deixar no card acima um vídeo que mostro um outro upgrade que eu fiz num notebook. E na descrição abaixo eu vou deixar o link aqui para quem tiver interesse de comprar essa ferramenta aqui, que ela facilita muito para abrir notebook, tá? Então, aqui, ó, né, mostrar. Ele tem um teclado ABNT2 com C cedilha. O touchpad dele é menorzinho aqui. E vamos aqui, ó. Vou usar essa chave. Ele só tem um parafuso para abrir toda essa parte aqui. Então, é só tirar esse parafuso. E aí, eu vou vir aqui, ó, com a minha ferramentinha. Ó. Você faz assim, ela já consegue abrir. Ela é melhor, né? Lógico. Para essas partes aqui mais difíceis, quando você precisa abrir ele, tá? E aí tá aqui, ó. Ele tem um slot de memória aqui, outro aqui, é DDR3, e ele tá com uma memória aqui de 4 GB. Aqui, Wi-Fi. Se precisar trocar, é só desparafusar esse parafuso que tá aqui, tirar as antenas e retirar o chip e o HD. O HD aqui, você faz o seguinte: você retira esse HD, né, que eu vou mostrar aqui, e depois coloca um SSD. Você pode pôr aqui, eu vou dar um exemplo, esse SSD aqui da KingSpec, tá? Um SSD, que eu também vou deixar aí na descrição, quem tiver interesse. Então vamos lá. Ó, eu vou usar essa chave aqui, que é bem fininha, tá? Porque ele tem um parafuso, diferente dos outros notebooks, ele tem um parafuso bem aqui, ó. Tá, olha ali, ó. Aquele parafusinho ali. Então, deixa eu tirar esse parafuso daqui. Pronto, retirei aqui o parafuso. Olha só. Ele é. Não sei se dá pra ver, ó. Tá vendo? Ele é um X. Ele é um X, esse parafuso. Tem a linguinha aqui, ó. Tá vendo? Para você puxar para sua esquerda. E depois essa linguona aqui para você levantar o HD. Não tem cabo, não tem nada, ó. É bem, bem tranquilo. Esse aqui, falei que era de 1 tera, né? Deixa eu ver. Tá, ele é de 500 gigas, ó. Ele aqui, ó. Deixa eu ver, mostrar aqui. Vou mostrar aqui. Ó, SATA 5400 RPM, 500 gigas, tá? No caso aqui, né? Você vai tirar esses dois parafusos aqui, colocar. Tirar essa lata aqui, colocar aqui atrás do seu SSD. Ó, você vai fazer o seguinte, ó. Vai vir para a esquerda, tá? E aí você vai plugar. Vamos lá. Vou tirar o parafuso aqui.
Certo, ó, tirei o HD, tá? Eu vim aqui no SSD, ó, os encaixes ali. Vou voltar, vou colocar esses parafusos aqui nele, ó, encaixei. Certo? Venho com ele aqui, ó, na minha esquerda, tá? E aí com essa língua aqui, ó, só dou uma levantadinha aqui nele. E ó, pronto. Só dá uma forçadinha só, dá uma levantada ali. Você dá uma levantada, eu vou puxar de novo. Então aqui, ó. Vamos fazer o seguinte, te levanta ele um pouco aqui assim, tá? E aí depois é só puxar para sua direita e tá. E aí tá instalado aqui o seu SSD. Aí vamos colocar esse parafuso ali de volta, tá? Coloca ele aqui, ó. E fecha o. Você vai fechar. Vai fechar ele aqui, tá? Coloca o parafuso aqui. E tá feito aí a sua instalação aí do seu upgrade de HD para SSD. E aí é só você fazer a instalação do seu Windows ou do seu Linux, que eu vou deixar aqui no card acima os dois vídeos aí de como fazer a instalação do zero. Tá certo? Deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. Obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.